E bomba! Mais uma vez. Um, dois, três e bomba! Bomba! Aê! Meu Deus, que bombada! Mas é uma bomba mesmo. Sim. Olha, todos nós aqui da RIC TV, inclusive eu, a Cecília e essa aqui. Sim. É, a Judite, né? Sempre tratamos nossos admiradores ou fãs do nosso trabalho com muito respeito e carinho, mas tenha certeza disso, é o mínimo que fazemos para todos que nos seguem, né? Mas olha que um absurdo, um ator de uma novela infantil do SBT, ó, veja só a história, ó o que aconteceu. Oi. O ator de novela infantil chamou uma criança de 11 anos, imagina a criança, 11 anos, chamou de ridículo e disse pra ele crescer nas redes sociais. Gente, que é isso? Isso daí deixou todo mundo de queixo caído. Um absurdo, né, Judite? Meu Deus, tá louco. Nós estamos falando do ator Otávio Martins. Ele integra o elenco da novela As Aventuras de Poliana, que por incrível que pareça é uma novela infantil, né, gente? Sim. Então nós vamos fazer o seguinte, melhor do que contar, nós vamos mostrar pra você a conversa que ele teve com uma criança de 11 anos. Vamos colocar os posts aí na tela pra gente acompanhar esse bate-papo com o fã mirim. Vamos lá, ó. Queria que você falasse pra alguém do elenco de As Aventuras de Poliana pra falar comigo. Pode ser qualquer um da novela. Como a Bela Fernandes, Igor Jansen, Lucas, Burgatti, Sofia Valverde, alguns desses, o Luigi. Se você fizer isso, eu vou ficar muito agradecido. Super educado, né? Sim. Tem mais, vamos continuar lendo essa conversa. E aí, Cecília? Aí ele respondeu, se você fizer isso, aliás, a criança continua falando, né? Se você fizer isso, vou continuar muito agradecido. Mas aí, se der certo, você me avisa. Olha o que, que o Otávio Martins respondeu. Educado. Eu tenho cara de garoto de recados? Vai procurar o que fazer. Vai procurar o que fazer. Aí, a criança respondeu educadamente. Desculpa, mas sabia que eu sempre vou gostar. Mas saiba que eu sempre vou gostar de você. Olha que dó, gente. Tem mais, tem mais. Vamos ver. Tem mais ainda? Olha lá. Ai, meu Deus do céu. Tô sofrendo lá. Desculpa, mas saiba que eu sempre vou gostar de vocês. Isso. A criança falando isso. Sim. Eu não estou dizendo isso, mas vou precisar saber que está sendo ridículo. Você precisa saber que está sendo ridículo. Tá bem. Daí ele falou, tá bem. Aqui foi o ator que falou, né? Foi o ator que falou. Aí o Otávio continua. Pedir a uma pessoa para falar com outros, cresça e amadureça. Olha o que a criança respondeu no final. Desculpa. Tem mais um? Tem mais? Não parou ainda. Olha lá, ó. Aí o Otávio falou, pedir para uma pessoa falar com os outros, cresça e amadureça. Aí a criança respondeu, desculpa. Tchau. Tchau. Obrigada pela... Obrigado, né? Pela lição de moral. Que isso? Ai, Jesus amado. Gente, que absurdo, né? Um absurdo. Eu fico pensando o seguinte, viu? Porque uma pessoa, quando ela se dispõe a trabalhar para o público, a primeira coisa que ela tem que ter é respeito ao público. Sim, a gente recebe... Que é isso? Eu, Jason e Judite, calma, gente, recebemos calma. Diariamente mensagens através do nosso Instagram e a gente faz questão de responder todo mundo com muito carinho. Eu acredito que esses atores nacionais recebam uma quantidade muito maior. Mas olha, se você não quiser falar, não responda. Agora, tratar mal não justifica. Ah, criança, né, menina? Criança. Você acha que... você acha que as pessoas que não vivem o mundo da televisão não conhecem o métier, o trabalho, exatamente, como as coisas funcionam, o processo, como é feito a gestão, enfim, tudo isso. Você imagina uma criança de 11 anos de idade. Agora sim, gente, mesmo que não fosse criança, que seja um fã, que seja adulto, que seja idoso, não justifica tratar mal as pessoas. Não justifica. Educação, outra, né, gente, gentileza gera gentileza. Se você quer ser bem tratado, você começa a tratar bem os outros. Começa por aí. Não é? Mas que assunto pesadão, hein? Mas é o seguinte, gente, depois desse absurdo, a mãe da criança fez uma postagem no Instagram. Agora vocês vão ver, porque o bicho pegou. Olha só. Vamos colocar o post da mãe da criança. Olha lá. Pode ler boa pra tarde, gente aqui. Boa tarde. Vamos ver a mãe. Aqui primeiro, ó. Lê, pode ler, Cissa. O meu filho, no auge da educação e sabedoria de 11 anos, simplesmente lhe pediu desculpas e começou a chorar. Senti a dor e a tristeza dele naquele momento. Mas, ao mesmo tempo, fiquei revoltada e respondi esse ator pelo meu direct.
Estou fazendo esse desabafo não só por essa atitude ter sido com o meu filho, mas por ter sido com uma criança e ainda não tem discernimento, maturidade e muito menos malícia para separar ficção de realidade. E mesmo assim, foi super educado. Verdade. Realmente, a criança foi super educada. É verdade. Né? E aí ela mandou o recado pro Otávio, né? O Otávio. Encaixa em... É, mandou para o Otávio. Olha ela isso, mandou no direct dele, né? No direct dele, né? Otário. Pois é. E olha só, Cecília, após toda essa repercussão dessa postagem da mãe, o ator então se manifestou por meio de um vídeo publicado no Instagram, que a gente vai ver aqui agora. Vamos ver, agora é vídeo. Oi, galera. Boa noite. Eu vim aqui para esclarecer um ruído que está acontecendo. Essa tarde, eu fui muito indelicado com um garoto. Eu não tinha nem percebi que ele era um garoto, se desculpa. Às vezes a gente responde para as pessoas pelo que está escrito ali. É, muita gente. E eu não tive a delicadeza de olhar e ver, e era um garoto super bacana. E assim, ele fez um pedido bobo, enfim, foi bobo também, tá bom? Então assim, peço desculpas ao menino, peço desculpas aí à família. Errei. Minha mãe me ensinou que quando a gente erra, a gente pede desculpa. Peço desculpas. Acho que é o Lorenzo. Lorenzo, desculpa, tio. Tá bom? Beijo. Tchau. Bom, pelo menos isso, né, Cícero? É o mínimo. É o mínimo que pode ser feito. O cara reconhecer que errou. Mas é aquilo que você falou. Respeito. É para criança, é para adulto, é para velhinho, para idoso. Né? Então, só para a gente deixar bem claro, ele não sabia que estava falando com uma criança. Ok, menos mal. Só que não justifica tratar ninguém mal, gente, porque, queira ou não, era um fã dele. Agora, também, eu acho, pediu desculpas e a gente, quando reconhece o erro, já tem um mérito e ganha uma estrelinha aí, né? Ficou feio? Ficou horrível. Queimou a imagem? Queimou, mas pelo menos reconheceu. É verdade. Bom, e agora... Ele é um vilão! Ele é o vilão da novela? Ele é o vilão da novela. Ah, mas tá fazendo papel de vilão na vida real. Mas... Vilão... Eu até vou mandar o nome dele para Otário. Como é que é, Judite? Otário. Otário. O nome dele é Otávio, Judite. Não é Otário? Otávio. Ah, desculpa, entendi mal. Vou pedir desculpa pra ele. Pede. Desculpa, Otário. Sujo de amado. É isso aí. Mas a gente sabe, a gente brinca, né? Mas é verdade. Não, a gente tem que ter um carinho com todo mundo, né? Eu vou dizer assim, ó. Tudo bem, a gente até entende, né, Judite? O cara entende não, né? Mas se o cara fala assim, não sabia que era criança. Mas, pô, mas quando viu que a pessoa falou assim, responde de um outro jeito, seja educado. Dá atenção. Às vezes, ou então nem responde, mas sei lá, né? Eu acho que quem trabalha pro público tem que ter respeito com o público. Principalmente quem trabalha com criança. E principalmente quem trabalha com criança. E vou dizer uma coisa, e respeito é bom e a gente gosta.